Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Lyota. Lyota. What's your name? Your name? Lyota. Ah, Lyota. O meu sonho é ser jogador de futebol. Okay. I understand. E tenho o prazer de dia jogador junto com você. Ok. Para mim alcançar esse objetivo, o que devo fazer? Why they smile? Why? You speak good Portuguese. Very good. They should be happy because you try very hard. It's good. Believe in your capacities, work hard, dedicate yourself 100%, and dream.